só para vocês olharem um pouquinho. Eu sou Luísa Maranhão, da Câmara Comunitária Botafogo em Ação, aqui no Santuário do Caraço, um lugar maravilhoso, em que a gente está procurando demonstrar essas maravilhas daqui, pela preservação ambiental, pela educação ambiental, pela própria educação, pela cidadania. E nós percebemos um contraste muito grande entre os centros urbanos e áreas de preservação como essa. Então, esse é o nosso recado. Pratique a coleta seletiva do lixo. Converse com as lideranças do seu bairro, da sua rua. Organize essa questão do lixo orgânico, do lixo de plásticos, do lixo com vidros. E procure praticar, porque o lixo é um elemento de luxo. E nós ainda não temos consciência desses valores. Esses valores podem ser transformados e transferidos para outras formas de atuação dentro de outros setores. O meio ambiente, a cultura e a preservação do patrimônio histórico são elementos essenciais e participantes, integrantes da vida humana. Portanto, você que está aí na área urbana, na zona sul da cidade do Rio de Janeiro, lugar privilegiado, vamos preservar o nosso meio ambiente, vamos preservar a natureza. Assim estaremos contribuindo com o planeta em melhores condições.